Salve rapaziada, eu sou o Dinil, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. Hoje eu vou ensinar você, eu tô ensinando bastante coisa ultimamente, como que você melhora o som da sua caixa, mesmo sendo uma caixa bem baratinha, bem honesta da vida, essas coisas que você acha por aí, melhora o som dela sem gastar nada. Essa caixa aqui é uma caixa Michael ou Michael, eu não sei, que é lá da igreja. Eu sou guitarrista lá na igreja, mas de vez em quando preciso tocar bateria, né? Os outros bateristas, cada um leva a sua caixa, porque a caixa é uma coisa muito particular de cada batera. E eu não costumo levar a minha pra lá, então eu uso essa daqui, que ela está com um som horrível. E eu vou dar um jeito nisso. Você vai ver aí como é que está o som dela agora. E obviamente que depois que eu terminar a reforma, você vai ver como que ficou o som dela depois. Mas eu vou fazer uma comparação, tá? Para você ver a diferença. Como você pode ver aí nas imagens, ela tá bem judiada, tá suja, a pele tá suja, a sujeira está suja, está tudo muito sujo. E a gente vai começar pela limpeza da pele. Vamos? Essa é a parte mais crucial dessa gambiarra toda, que é aonde eu vou retirar esse monte de harmônico que está atrapalhando a minha vida. Eu vou pegar esse teco de espuma, tem um vídeo que eu mostro isso, e eu vou medir aqui, ó, vou colocar debaixo do lobo, que é o lugar que a gente costuma colocar. Só que normalmente a gente coloca aqui e fica horrível. O que eu vou fazer? Eu vou virar a pele e eu vou botar aqui, que vai ficar menos feio. Vou usar a fita Crafts, vou cortar ela certinho para ficar bonitinho. Mesmo que eu vou pôr por baixo, quase não vai dar para ver. Vamos fazer um bagulho bem feio, certo? Deixa bem preso, certo? Aí quase não dá pra ver pela parte de cima da pele. Pele é essa que está bem mais limpa, né? Antes de eu montar, eu vou arrumar isso daqui, ó, da esteira. Tá com um fio de nylon, não deve estar dando pra ver. Esse aqui tá bem arregaçado, eu vou tirar. Esse daqui foi o que eu coloquei, que isso aqui é uma corda de sol de violão. O bagulho é fazer gambiarra, mano. Como ele está sobrando muito, eu vou cortá-lo ao meio. E aí eu vou usar dos dois lados. Vou colocar drobado, que aí vai ficar mais resistente, certo? De um lado e do outro. Outra coisa que funciona muito bem aqui também, mano, é você colocar aquelas fitas que segura ovo de Páscoa, sabe? Tá meio longe da Páscoa, mas funciona muito bem, fica bonitinho na caixa. Mas o último eu usei na minha caixa. Firmeza, tá no meio aqui. Agora eu vou montar a caixa.
Bom, como você pode ver, deu uma baita de uma diferença no som da caixa com essas gambiarras aí que eu faço. Se você já tiver um pedaço de espuma e fita crepe na sua casa, que é uma coisa normal do gambiarreiro ter, então você não vai gastar nada para deixar a caixa com um som bem da hora, né, mano? E sem harmônico, que eu detesto harmônico em caixa e quase todos os bateristas que eu conheço também não gostam de harmônico na caixa. Então eu resolvi seu problema de grátis. Se você não me conhecia, caiu de paraquedas aqui no meu vídeo, eu sou o Dinil, eu sou baterista, como você pode ver. Eu toco guitarra, toco contrabaixo, toco violão, bato palma, faço um monte de coisa, sou professor desses negócios também, além de ter esse canal aqui no YouTube. Então, mano, se inscreve no canal, todas as minhas redes sociais estão aqui embaixo na descrição desse vídeo. E você pode me acompanhar, pode me dar um salve em qualquer uma delas que eu vou responder porque eu sou muito humilde. Muito obrigado você que assistiu o vídeo até aqui, tamo junto pelo reino e até o próximo vídeo.